Voltamos ao vivo, Haroldinho! Agora para o terceiro jogo entre Bardabotia e Gol Plus. A equipe do Gol Plus A equipe do Bardabotia acabou de jogar. Eles aí que infelizmente estão com jogadores a menos, perderam por 2-0 da equipe do Trastevere. Já a Gol Plus ganhou o primeiro jogo por 2-0 do Trastevere. Então, caso vencer aqui... baixar aqui o volume da transmissão. Vamos ver o que, que vai dar. A equipe do Bardabotia vai ter que se superar para conseguir vencer aí o Gol Plus e tentar uma chance de classificação. Falta lá em cima do Rocha... Haroldinho, olha lá, o Evilásio não deu impedimento não, vem pro ataque, vai fazer o primeiro, gol, Denis, recebeu o lançamento, Evilásio, falou, tá impedido não, pode seguir, a bola começou lá, a equipe do Gol Plus aí, Gol Plus, né, tentou, foi uma bela jogada. O Rocha começou lá atrás, fez o passe ali no meio de campo, camisa 7. O Felipe tocou a bola e o jogador... jogador aí, o camisa 9, o Denis, abre o placar 1-0. Agora é complicou mesmo pro Bardabotia. Lá vem o Felipe de novo. Deixa a bola com o Denis, autor do gol. Pressiona ali o Pedro, consegue tocar na bola, mas ela sai, é lateral para a equipe do Gol Plus. É, Haroldinho, fica muito difícil jogar com tantos jogadores a menos. Sai tocando a equipe do Gol Plus. E a equipe do Bardabotia tem que jogar recuado, não tem o que fazer. Tem que pegar um jogador, deixar lá no ataque e os outros 6 jogadores só defender. Tentou o lançamento, Denis faz belo domínio. Se tocar aqui, tá sozinho o Felipe. Mas o Thiago vai pra cima, tentou driblar o Guilherme. Quase perdeu a bola, mas ainda sobrou. Vem a jogada, tentou fazer o passe ali, o camisa 11. Esse camisa 11 aqui, provavelmente é o meio campista, que é o Vitor, né? Lembro que no primeiro jogo eu tava dando uma... não sabia direito quem era quem. Mas o Dudu é o atacante e o 11 ali é o Vitor, que é o meio campista. Olha lá, a bola tá com ele. Com o Dudu, vai fazer. Bela jogada. Tentou, bateu. Defendeu bem ali o laço. O Haroldinho, agora ó, você ia me xingar já, mas eu não vou esquecer de marcar o gol aqui da equipe do Plus. Sim, mas é aquela esquecida rápida, não é aquela esquecida demorada. Rocha tentou sair driblando, falta pra cima dele do Gíngaro. Fez o passe. Domina a bola, vem pro drible pra cima do Guilherme. Guilherme consegue roubar. Tem ali o Thiago próximo a ele, ele vai limpando a jogada. Deixa atrás com o Gíngaro. Fez o passe no Thiago. Vem a equipe do Bardabotia. Thiago faz o lançamento, tenta lançar nas costas da zaga. Consegue ele tirar de cabeça, o Thiago vem e deixa com Rocha. Rocha faz o lançamento, mas tá muito impedido, o Evilásio mandou seguir. Evilásio não deu impedimento não, segue, parecia que tava impedido demais. Lá vem a jogada, ajeitou mais atrás com camisa 10, ele segura. Tentou fazer o passe, o Gíngaro volta, consegue fazer o corte. Ele lança, mas o Felipe pega a bola. Finge ali que vai chutar, segura. Ajeita a bola, a equipe do Gol Plus aí. Praticamente brincando com o pessoal do Bardabotia, mas já tá impedido, não tava não. Bela defesa, voltou, vai fazer. Gol! Dudu, camisa 11. Aquele lá é o Dudu, né? Ô? Você é o Vitor, né? Ah é, o Vitor é o outro então. Vixe Maria, agora eu tô mais... Dudu marca! 2-0, Haroldinho, para a equipe do Gol Plus.
É, o torneio aí de aspirantes, torneio início para poder fazer uma integração entre a molecada, mas a equipe do Bar da Bota, como não veio completa, fica muito difícil. Sai tocando a bola a equipe do Gol Plus. Felipe, deu passe, vem trazendo. Vitor, deu topa lá no Dudu, Dudu vai fazer mais um, bateu! Pra fora! Chutou direto pra fora. O Dudu poderia ter feito o terceiro gol. Haroldinho, detalhe, tudo isso aí com 6 minutos jogados, hein? Equipe do Bar da Bote vai ter que se desdobrar para não levar esses gols. Fez o passe lá na frente com o Pedro. Ele vai levando para o meio. Veio o Thiago na marcação, deu um tapa na bola. Pedro tentou ali dar um rolinho no Carrara, acabou errando. Já dá a jogada lá na frente, Dudu. Vem pelo meio ali o camisa 9, o Denis. Faz o lançamento. Tentou o passe, mas já levantou a bandeira aqui o Evilásio, de impedimento da equipe do Gol Plus. Sai jogando a equipe do Bar da Bote. A Guilherme vai levando. Tentou o drible. Passou ali do Vitor. Veio o Rocha. Disputa no corpo, consegue ganhar. O Guilherme levanta. É lateral só para a equipe do Gol Plus. Rocha cobra no Felipe. Teve o desvio ali do Thiago. A bola volta atrás com o Guilherme. Guilherme disputa na jogada. A bola fica com o Thiago do Gol Plus. Ele vem embora. São 4 contra 1. O Gíngaro vem voltando. Vai tentando deixar ali o impedido aos jogadores do Gol Plus. São 5 jogadores. O Carrara vem e cabeceia. Gol do Carrara, fez um golaço ali na zoeira, deu um peixinho na bola morta, mas a bola foi muito no cantinho, o laço não conseguiu alcançar e faz aí 3-0 para a equipe do Gol Plus em cima da equipe do Bar da Bote. Vem o Bar da Bote de novo com o Guilherme. Faz a jogada de Guilherme. De Guilherme para Guilherme. Quem é aquele outro? Acho que é o Guilherme também. Vai tocando. Thiago. Guilherme. Devolve em Pedro. Pedro leva para o meio. Thiago vem na marcação. Não, Thiago não. Tentou ali a jogada. Acabou errando. É o Denis. Ele vem levando a bola. Pode fazer mais um. Ele, o Felipe, ajeitou, Felipe, limpou, gol! Felipe, agora 4-0 para a equipe do Gol Plus, hein? Complicou para a equipe, já estava complicado, né, Haroldinho? Agora complicou mais ainda a equipe do Gol Plus. É, não tem o que fazer. Eles vêm pro ataque, são muitos jogadores a mais. Ó, tentou bater do meio de campo o Thiago. E detalhe, a equipe ainda lá do Gol Plus ainda arrumou um goleiro para colocar no lugar do Caio. Ó, o Thiago faz o lançamento nas costas da zaga. O Evilásio não levanta a bandeira, os dois se atrapalham. E é o que? Tá dando ali tiro de meta o Ernesto, hein? O Ernesto me convidou. Pra um samba, ele mora no Brás. Lá vem de novo a equipe do Bar da Bote. Lá vem de novo, não. Vai tentando de novo a equipe do Bar da Bote. Pedro já perdeu a bola ali pro Denis. Tenta a jogada. Aí o Gol Plus. Ficou bem, o zagueirão conseguiu cortar. A bola vem no Thiago. Ele disputa ali o lance. O Ernesto tá dando falta para a equipe do Bar da Bote. Thiago põe a bola no chão, faz o passe, mas a falta, além de ser um pouquinho mais para trás, ainda ela tava com a bola rolando. Thiago vai deixar ali pro Guilherme cobrar. Ajeita com o Guilherme. Guilherme devolve no Thiago. Thiago domina, tenta fazer o lançamento.
O outro Thiago ali disputa, deixa a bola passar, Rocha vem com ela, tentou segurar, fez o passe, o Thiago aí do Bardabotia cortou, vem muito cara em cima dele, o Vitor. Vitor recebeu uma falta, só que já tinha sido falta no lance anterior em cima do Thiago. Guilherme vem ali para pegar a bola e fazer a cobrança. O menino lá pede o, acho que é o camisa 9, ele, deixa eu ver, o Denis tá pedindo o VAR aqui da gente da falta, diz que não foi, mas segue o jogo. Vai cobrar ali o Guilherme. Guilherme bate direto no gol, a bola vai fazendo uma curva, vai, ia quase que enganar o goleiro. Uma bola alta, difícil de defender. Olha isso, não tem ninguém pra fazer a defesa. Vem agora o Guilherme na marcação. Se ele tocar, tá impedido. Fez o passe, Rocha dominou. Na minha opinião, Rocha tava impedido, mas segue o jogo. A equipe do Bardabote consegue roubar com o Guilherme. Ele faz o passe no Gíngaro. Gíngaro tenta fazer o lance, Carrara vem marcando firme. Rouba a bola dele, a bola volta lá atrás com o Thiago. Thiago vai dar o lançamento. Ele gira no Felipe. Felipe domina. Consegue ganhar do Guilherme, mas vem o Thiago rasgando. E o Ernesto está dando lateral para a equipe do Bardabotia. Thiago faz a cobrança no meio com o Pedro. Ele dribla, joga no Guilherme. Guilherme segura, dando a paralela com o Pedro novamente. Pedro vem, tentou fazer o drible ali para cima do Felipe. Felipe rouba, sai fintando. Dá o passe no meio com Rocha. Rocha, que é zagueirão, já virou e atacante. Felipe de novo. Abriu, deu o tapa. Com o Dudu. Dudu vem levando, Carrara tá mais atrás. Vem limpando, Guilherme em cima dele. Faz o passe no Carrara. Carrara ajeita, será que vai bater no gol? Gíngaro vem ali no domínio, ele cruza, Rocha. Meu Deus do céu. Bandeirantes. Rocha dá um belo chute ali, como um zagueiro clássico, tira a bola de lá, é lateral para a equipe do Bardabotia. Vem saindo com ela o Gíngaro, faz o passe no Thiago. Thiago limpa, devolve de novo em Gíngaro. Guilherme passou, Gíngaro toca, Guilherme domina, devolve no Thiago. Thiago limpa para trás. Equipe do Bardabotia aí tentando fazer um golzinho de honra. Vem bem o Guilherme, tentou e se atrapalhou com a bola. Thiago ali roubou dele, mas vem de novo o Guilherme, rouba do Thiago, bateu, vai fazer um golaço, a bola vai pra fora. Ele tá pedindo ali o escanteio, mas o juiz aponta tiro de meta pra equipe do Gol Plus. Haroldinho, jogados aí quase 14 minutos desse tempo, né, que só tem um tempo esse jogo. Fez o passe no Rocha, ele não tá impedido, o Carrara tá no meio da área sozinho. Laço no gol, vem voltando, Guilherme, cruzamento, vai fazer, gol! Dudu faz mais um, 5-0 aí para a equipe do Gol Plus. E o que acontece é a equipe do Bardabotia, claro, vai ficar tomando esse monte de gol, sendo que não vai conseguir jogar direito. Prefere desistir da partida e acaba 5-0 aí. Gol Plus venceu as duas partidas, a primeira por 2-0 em cima do Trastevere e a segunda por 5-0 em cima do Bardabotia. Já a equipe do Trastevere perdeu por 2-0 e ganhou por 2-0. Agora vamos ver como vai ficar a Chaves aqui. Tá chegando uma outra equipe que eu não sei, sabe o nome dessas equipes aí, Haroldinho? Equipe de azul ali. Tem a Salute, mas esse azul escuro eu não sei se é a Salute não, hein? Tem. Você vai ter que descer lá pra pegar. É, eu vou ter que descer lá pra pegar. Então eu vou dar uma corrida lá, pegar o nome desse pessoal que tá chegando agora de azul, que é as equipes que estavam jogando no outro campo lá no Ramires. Vamos ver como é que vai ser. Espero que não tenha muito número igual pra não me atrapalhar inteiro. Ô, Haroldinho, vou te falar uma coisa. Dá maior vontade de se inscrever nesse campeonato do aspirante pra jogar. Eu tô pensando, eu como sou cadeirante, poderia jogar com... Meu, deve ser gostoso vir aqui sabadão à tarde, joga entre 2 e 6 horas, joga o campeonato, manda bala.
Bom, eu vou dar uma descida lá. Pessoal, a gente não vai encerrar o link. Vai continuar ou vai encerrar, Odinho, pra fazer as semis? É, eu vou lá ver como é que vai funcionar. Eu vou te mandar mensagem aqui e a gente vai conversando. Vamos ver quem vai se enfrentar, mas o Gol Plus passou pra próxima fase com certeza. Vamos ver. É, eu acho que Gol Plus e Trastevere passaram. Pelo outro lado passou esse time de azul que daqui de longe não dá pra ver quem é. E mais um que deve estar chegando, deve estar acabando o jogo lá do outro lado. Beleza, eu vou lá, já volto. Vou cortar o áudio aqui, galera, pro Haroldinho ir ajustando. Valeu! Não esquece de se inscrever no canal do Doideira, hein?